O governo federal, o governo do presidente Lula, tem tido um olhar muito positivo, prioritário para a agricultura. Dá o apoio ao agronegócio, que é uma agricultura que faz o seu trabalho para exportação, e isso é muito importante para o país, mas não se descuida de dar o apoio também à agricultura familiar, que é aquela que planta para colocar alimento de qualidade na nossa mesa. E é por isso que o PRONAF, ele cumpre um papel muito importante no financiamento e no apoiamento à agricultura familiar. Só para você ter uma ideia, neste último ano, foram mais de R$1 bilhão de investimento no financiamento ao pequeno produtor no estado de Goiás. Milhares de produtores tiveram acesso a esse recurso, seja através da Caixa Econômica Federal, do Banco do Brasil, o acesso ao PRONAF. E com isso, somando esse investimento, mais de R$1 bilhão de investimento no pequeno produtor, de investimento na agricultura familiar, para dar condição ao pequeno de poder trabalhar e colocar o alimento na nossa mesa.